Um porta-voz do aeroporto de Genebra afirmou que o sequestrador do voo ET-702 da Ethiopian Airlines, que havia decolado de Addis Abeba, era o copiloto da aeronave. O homem, de 31 anos, foi detido pelas autoridades. O voo com destino a Roma foi desviado para a Suíça, país onde o copiloto pretendia pedir asilo político por se sentir ameaçado na Etiópia. O funcionário explicou que aproveitou o momento em que o comandante foi ao banheiro para trancar a cabine e fazer a mudança de rota. Ele poderá ser acusado de tomada de reféns, crime que pode resultar em uma condenação de 20 anos de prisão. Segundo a imprensa local, o avião foi desviado quando sobrevoava o Sudão, na África.